arena, é um pouco pigra, vide? Que não faz moça, não faz niente, dorme. Questa arena dorme. Aia! Vabbè, i piccoli, ai piccoli, sono i figli, eh. Arriva Babba Natale. Arriva Babba Natale. Che cosa? Mettilo nella busta giù, se quello lì già l'hai visto, mettilo nella busta giù. Trova il modo giusto per averlo.
Ne va sposta. Non ci c'entra. Mi hai capito che cosa sulla che? Sì, questo qua, sai che cos'è? Sì, ma è una collana, ma è metà a te, metà a Sofia. Ma si c'è qua tutti quanti dopo. Questo qua è grande. Sorella, no? C'è un bel. Natale mi ha fatto un bel dono, un dono speciale. Mi ha dato allegria, canzoni cantate. Io voglio la gente, Roberto Pumini. Bravo! Durante le lotte della vita, auguri a tutti i miei amici, quelli che ricordo sempre e quelli che a volte restano dimenticati, quelli costanti e quelli intermittenti, quelli delle ore allegre e quelli delle ore... Queria mostrar para vocês, olha o tanto de presente que a gente ganhou. Eu já fiz um vídeo mostrando para vocês o que a gente tinha dado, mas tem muita coisa que eu não sei se vai dar tempo. A gente está saindo agora de aniversário de casamento meu do Paulo, 10 anos. Então acho que não vai dar tempo, eu vou fazer depois. Eu vou mostrar tudinho para vocês. Hoje eu vou mostrar para vocês o que a gente ganhou de presente nesse Natal de 2019. Eu não sei quando esse vídeo vai ao ar, mas espero que muito, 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 muito em breve. Com certeza vai ser já no ano de 2020, ou em janeiro,
ou em fevereiro, não sei, porque eu tô muito atrasada com os vídeos. Peço desculpa aí, mas eu tive alguns contratempos, alguns trabalhos para fazer. E então eu tava mais na vida real, esse mês de novembro e dezembro, do que na vida virtual. Eu não tinha tempo para parar, para poder juntar vídeo, editar essas coisas. Eu tava trabalhando, como vocês sabem, eu já mostrei em outro vídeo aí. Eu tava editando vídeos, mas para ganhar din-din, né? A trabalho. Vamos lá que eu quero mostrar as coisas para vocês. Esse daqui é do Paulo. Foi um presentinho, se não me engano, quem deu foi a Eliana. Vamos lá ver. É uma blusa, um suéter de frio. Olha aqui. Tem botões aqui na frente. E assim. Esse daqui é um suéter do Paulo. Esse daqui é um outro presentinho. Também do Paulo, que é um suéter, essa blusa aqui de frio, sem manga. Essa daqui normalmente veste com uma camisa social por baixo. Esse daqui. Essa daqui foi a Carol e o Nicola, que deram para o Paulo. Essa daqui foi o presente que nós, eu, a Kathleen e a Sophie, demos para ele, que é esse suéterzinho aqui azul, de frio. Como eu falei para vocês no outro vídeo, o que se dá normalmente de presente, lembrancinhas, é esse tipo de coisa. Uma blusa, um kit de banho, de creme, de essas coisas. Então, a gente deu esse suéter aqui pro Paulo. E a Enza, o Giancarlo, né? Deram esse kit aqui pro Paulo, ó. Que é um kit de desodorante e gel de ducha, que vem com um óculos de sol, como vocês estão vendo aqui. É esse tipo de kit aqui que eu tava falando no outro vídeo e que também eu comprei vários e dei de presente. E normalmente eles fazem propositalmente para esse período de Natal. Então esse daqui foi os presentinhos do Paulo. Se tiver outros mais, porque eu vou mostrar pra vocês, olha, tem vários presentinhos. Vou começar aqui com os meus, não, vou mostrar logo, vou mostrar aqui os presentes da Kathleen. A Kathleen ganhou, esse daqui foi eu que dei, eu mostrei, né, extra de vários, que é essa malha aqui de manga comprida. Nessa cor verde. Ela gostou. Olha aqui. Aí ganhou mais. Esse daqui da... Eu acho que foi da Isa. E é esse... Escalda colo. Que é pra usar aqui, ó, no pescoço. Eu não sei se foi a Enza ou foi a Helena que deu, a minha sogra, pra ela. Esse tipo de presente que normalmente se faz no Natal. Eu, Paulo e a Sophie, demos também esse TED, que é essa jaqueta de frio. TED, porque é desse material aqui, ó, parece de pelúcia. Por isso que tem esse nome, TED. E é pro frio. Olha que lindo. Ele é assim. Ele tem os botões
pode usar com botão. E também tem aqui o zíper, que também pode ser tirado. Pode usar com isso aqui ou sem. Muito, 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 muito show. Eu até quero comprar um pra mim também. Essa cor aqui, ó. Bordô. Tá super na moda e lindo. E quente, né? Pra aguentar o frio. A Kathleen ganhou também um sapato. Que foi uma bota. Aí ela trocou. Ela tirou esse sapato aqui que eu comprei e dei pra ela, ó. Esse escarpão aqui preto. Só que esse daqui eu dei pra ela. Mas o que tinha nessa caixa aqui era uma bota que foi a Carol que deu dentro dessa bolsa. Aí aqui é os presentinhos da Kathleen, ainda tem mais aquela bolsa ali. Eu acho que foi a Enza que deu pra Sofia esse joguinho aqui, ó. Parola Sprint. Que é um joguinho de palavras, que eu não sei ainda como é que joga, mas a gente vai aprender. Eu acho que deve ser tipo a Dedonha, esse jogo aqui. Deve ser, não sei. Aí tem mais a Eliana, a tia e madrinha dela deu esse... Como é o nome disso? Não é chale, tem um outro nome. Quando eu me lembrar, eu deixo aqui escrito, ó. Que se usa por cima da roupinha. Ó, quentinha. Se usa muito no sul do Brasil, né? Aqui também no inverno usam muito. E deu também uma blusa. Olha aqui. Essa blusinha aqui também. Pra mim, ela me deu aqui essa toalha de mesa de Natal. Essa toalha. Me deu também, ó, um colar aqui dentro, aqui. Muito lindinho, gostei. Aí, esse aqui é meu também, foi o Paulo, a Sophie e a Keke que me deram, esse turbante, vou colocar na cabeça, aqui, e mais, essa blusa. Essa cor assim, cinza prateada. E eu gostei. Aí. A Carol me deu esse presentinho aqui. A Carol é minha irmã. É uma bota, olha aqui, que linda essa botinha. Foi o presente da Carol e do Nicola. Tava mesmo precisando de uma botinha nesse estilo e ela é toda quentinha por dentro, ó. Show, show, show. Obrigada, Carol. Vou agradecer em vídeo porque ela assiste meus vídeos, né? A
Aí, deixa eu ver de quem é esse daqui. Ah, esse daqui também é meu. Foi a Enza que me deu. Que é um... uma Sharp. Normalmente se dá. Esse é um dos presentes mais típicos que dão no Natal. Esse daqui com certeza eu vou usar na primavera. Outono, porque ele é frinha assim, ó. Então, para esse período de inverno, ele é leve para vestir nesse período de inverno. Mas tem outro aqui. Aí, esse daqui também é meu. Esse daqui foi a Sophie que me deu. Ó. Ele é assim, essa blusinha. Na cor que eu gosto, eu adoro bordô. Tem os botões aqui, ó. Colinha alta aqui. E eu gostei também. Tem mais. Só que essas coisas aqui eu acho que é dessa aqui. Aí a vizinha de casa deu essa mantinha aqui pra Sophie, que é uma mantinha de inverno, bem quentinha, ó. Que é da Frozen. Pra colocar na cama pra dormir. Esse detalhezinho aqui. Tem esse presentinho aqui, que quem foi que deu? Eu achei que foi a Zia Giovanna que deu a Sophie, ó, que é uma meia calça. Meia calça bem quentinha. Aí tem mais. Esse aqui foi a Zia Giovanna. Olha, assim linda. Foi a Zia Giovanna que me deu. Que é um presentinho pra casa. E é uma bandejinha de vidro pra servir café. Bandejinha aqui de vidro, servir cafezinho. Só que eu não vou servir cafezinho essa bandejinha de vidro aqui. Eu vou colocar aperitivos. Fazia Giovanna aqui de vidro. Ela já gosta de dar essas coisinhas assim de casa. Fazia Giovanna. Aí tem mais coisa aqui, que é, eu acho que esse aqui é da Kathleen, eu acho que quem deu foi a minha sogra, esse daqui, que é um perfume. Nossa, isso cheira bom, eu vi ela abrindo, cheirando, só que eu não vi direito quem foi que deu. É parecido com o que eu tenho, é parecido com aquele. Não, o nome. Eu não vou lembrar do nome do perfume, mas lembra muito um perfume que eu até tenho. Vou lembrar e vou colocar o nome aqui. Esse aqui é da Kathleen. Deixa eu ver onde é que tá as coisas da Kathleen. Aqui.
pronto. Aí tem mais esse saco aqui que é de coisa pra Sofia, que eu comprei. Eu e o Paulo. Aqui. Aí tem esse daqui que a gente comprou no dia que a gente foi pro shopping, né? A gente foi lá na... deixa eu ver se tem o nome aqui. Deve ter... ah, sim. A Claire. Claire's. Essa lojinha aqui, ó. São dois colares. Ó. É um da Sophie. É o pequenininho aqui. Big Sister. E esse daqui é o da Cat. As duas. Aí esse daqui... são os brincos que eu comprei pra Kathleen. Presentinho pra ela. Ela gosta de brincar um grande. Esse daqui. E mais esse daqui. No estilo daquele dos brincos. Ou do colar. Que é da Kathleen, presentinho dela que a gente comprou, eu e o Paulo. E o colar para as duas. E tem também esse daqui da Sophie. Sophie. Ó. Aqui rosa, essa florzinha verdinha e o unicórnio, que é mais infantil, né? Pra ela. Aí sim, deixa eu mostrar. Essa roupa aqui. Tem umas aqui que foi a Helena que deu. E a Anisa. Esse aqui foi a Helena que deu. A minha sogra, a avó dela. Que é um leggings. Bem quentinho. Olha, todo forradinho por dentro. A blusa. Assim. Esse daqui foi a Enza. Aqui é a calça. Esse daqui é um jeans. Um leggings. Um jeggings, né? E a blusa. Olha que linda a blusa. Linducha. Ó, cinza. Com esse prateado. Show. Ela amou. Adoro a roupa, igual a mim. Adoro receber roupa. Como a gente sabe que ela gosta de roupa, ó, a gente, eu comprei esse pantalone aqui. A gente deu pra ela esse pantalone cinza. Essa blusinha com esse detalhe aqui no bolsinho, ó, uma linha comprida. Essa malha de capuz, ó, que tem elásticozinho aqui embaixo. Moletão nessa cor amarela e mais esse vestido que veio com um colazinho aqui de estrelinha. Bem infantil. A gente ganhou também, ó, dinheiro no envelopinho. Por exemplo, a minha sogra, ela disse, me deu dinheiro pro Paulo também, porque disse que a gente comprasse o que a gente queria e achou melhor assim. Eu também acho melhor assim. Pelo menos a gente compra o que a gente acha melhor e o que gostar, o que tiver precisando, né?
Então, foi isso. A gente gostou de tudo esse ano. Eu não fiz tanta coisa. Aliás, eu não fiz quase nada. Porque a gente estava esperando, né? Esperando a Noemi, a filha da Isa. Então, eu não preparei muita coisa esse ano. Não, a gente não fez calendário do advento. A gente não fez brincadeira no Natal, como nos outros anos eu inventei brincadeira. Não, esse ano foi mais tranquilo. À noite a gente foi para lá no Natal, a gente fez a ceia, a gente comeu, meia-noite a gente desceu, foi para a igreja, mas quando eu cheguei lá já tinha passado a procissão, a missa já tinha começado, a Sofia já estava com sono, aí a gente veio para casa e a gente foi dormir. No outro dia, que era 25, Natal, a gente foi pro almoço de família também, né? Todo mundo reunindo lá na casa da minha sogra, que é lá que todo mundo vai. A nave mãe é lá. Então, a gente almoçou e a gente ficou por ali conversando e tudo. A gente foi dar um passeio de carro, a gente deu uma girada aí de carro. Depois a gente veio pra casa. Não, aí a gente voltou pra lá de novo, a gente jantou lá de novo. Aí a gente jogou um pouco de tômbola, que é aquele jogo de bingo. E depois a gente veio pra casa dormir. No dia 26, que é o dia Santo Estéfano, que aqui é feriado, aqui se festeja, né, os santos tudinho, aí era feriado, e também dia 26 é aniversário de casamento, e a gente comemorou, a gente almoçou junto lá na casa da minha sogra de novo, e teve doce, que a gente comprou uma bandeja de doces, e depois de tarde, depois do almoço, a gente foi fazer um passeio. A gente foi na praia de noite, a gente fez umas fotos, vou deixar aqui também essas fotos. E depois a gente voltou pra casa da minha sogra, sempre lá. E a gente jantou e depois a gente veio pra casa. Hoje, 27, a gente passou o dia em casa, a gente almoçou, fiz uma lasanha de berinjela e é isso. A gente assistiu o filme do Pinóquio, filme novo, né? Aquele do Benigni. A gente assistiu em casa o filme do Pinóquio, que já tá na internet aí rolando, e a gente assistiu. E o que mais? E agora a Kathleen fez um tiramisu, que provavelmente vão comer agora no jantar, né? Depois do jantar. E é isso. Esse foi o nosso Natal, essa foi a nossa comemoração. Eu tava até falando com a minha família, por parte de pai no Brasil, que tem um primo meu que não gosta do Natal, né? Igual o Grinch, não gosta do Natal. E eu conversando com ele que o Natal é muito legal pra gente estar com a família reunida. Não precisa, quem não tem condição de fazer uma ceia grande, com um banquete, faz um jantar pequeno mesmo, um franguinho assado, um arroz e tudo mais. Não tem presente para dar? Compra um saquinho de bombom. É sempre alguma coisa. Eu acho que quem não faz nada é falta de criatividade, porque não tem esse sentimento. E eu acho que é uma coisa muito ruim. Eu acho muito ruim. Não só para quem não gosta, não quer, mas para quem tá perto. Porque quem não gosta, pronto, não gosta. Mas quem tá perto, tá sempre esperando no Natal, quer se divertir, quer estar junto. Eu acho, né? Mas respeito a opinião de cada um vive do jeito que quiser. Quem não quer comemorar, não comemora. Quem quer comemorar, comemora. E eu acho que pode comemorar com o que tem. Com o que tem? Tem muito? Comemora muito. Champanhe, caviar. Não tem? Comemora pouco. Um franguinho assado com arroz. Não tem presente? Não dá presente. Tem dinheiro? Mas compra um saquinho de bombom e bota bombom e distribui para as crianças de casa. Qualquer coisa, o que vale é a criatividade.
É isso, eu não vou esticar muito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, clica aqui em gostei pra mim. Se é a primeira vez que você vê meu canal, não se esqueça de se inscrever. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!